Salve galera, beleza? Tranquilidade? Matheus, aqui de novo na voz. E hoje, galera, eu trouxe para comer, para degustar com vocês: frango à parmegiana. E aí, galera, vocês preferem frango à parmegiana ou carne à parmegiana? Eu prefiro carne à parmegiana, mas hoje eu só consegui comprar frango, beleza? E agora é o salve da galera do canal, bora pro salve. Deixa eu pegar minha agenda aqui, né? Salve, Leandro Prime. Tamo junto, irmão. Salve, Renan Vieira. Tamo junto, irmão. Salve, Casutora FF. Tamo junto, é nóis. Salve, Eduardo Tutoriais. Tamo junto, irmão. Desculpa a demora, hein? Salve, Juninho RJX. Salve pra você, irmão. Tamo junto. Salve, Thaís. Desculpa a demora. Salve, FX Biel. Tamo junto, irmão. Salve, Raíssa. Tamo junto, Raíssa. É nóis. E esse foi o salve de hoje. Quer salve? Deixa nos comentários que no próximo vídeo eu mando. Beleza? Pra fechar a parada, se inscreva no canal, deixa o like pra ajudar o canal. Galera, como é um vídeo diferente, nunca fiz no canal, meta pra esse vídeo: 2.000 likes. De coração, na humildade, bora me ajudar a bater 2.000 likes nesse vídeo. Beleza? E me segue no Instagram também, não custa nada seguir no Instagram, Matheus ASMR21, beleza? E bora comer então frango à parmegiana. Bora. E do nada, bota aquele suco delicioso. E o gelo, como sempre, derretendo de tanto eu falar. Se você prefere frango à parmegiana ou carne à parmegiana, deixa nos comentários aí pra mim saber, beleza? Mais um pouquinho pra tirar a fotinha. Fazer a capa de foto. Capa de foto, não, a capa do vídeo. Bora fazer assim, ó. Muito forçado, né? Vamos fazer assim, ó. Filé. Bora comer que eu tô com fome. Deixar aqui o suco mesmo. Vamos ver se estica. Vai que estica, né? Dá uma foto melhor ainda. Chega de enrolação, mano. Se matando aqui, mano.
As lombrigas gostarem, as lombrigas adoraram. Olha só as lombrigas gritando. Comer com a mão mesmo. Thank you.
manter a boquinha sempre limpa, né? Mas já acabou, mano. Acaba muito rápido. Cê é louco. Enfim, galera, quem gostou do vídeo, deixa o like, né? Bora me ajudar a bater a meta de coração na humildade de 2.000 likes nesse vídeo, né? Bora curtir a parada pra ajudar eu a comprar o microfone, né? Vamos deixar esse vídeo a voar no YouTube pra nós conseguir comprar o microfone, beleza? Até o próximo vídeo e tamo junto, é nóis!